E estamos sobrevoando o Birigui para mostrar para vocês de casa a situação da estrada rural que dá acesso ao bairro Casa de Tábua. Os moradores estão indignados com as condições precárias do local, como a gente pode ver aí pelas imagens. A prefeitura diz que realiza manutenção diária nas estradas de terra da cidade, mas pelo que vemos esse trecho está esquecido, não é de hoje. Nas chuvas, as estradas rurais sofrem mais prejuízos e vários trechos ficam em péssimas condições. A prefeitura disse ainda que a administração está em busca de recursos financeiros para realizar melhorias nessas estradas e que, por hora, os trabalhos serão feitos pelos próprios servidores municipais. E, claro, a gente continua de olho.